acaba atrasando a aprovação quer, dela. Quer que eu dê um exemplo então, para você? Só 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 interrompendo sim, um pouquinho sim, sim. um exemplo para você. Eu, Gerson, né, é, nessa época, se eu estivesse concurseiro agora nessa época, por mais vagas que estivesse, que tivessem Polícia Federal, Polícia o que fosse, eu jamais faria esse concurso. Porque minha, minha dedicação sempre foi para um determinado tipo de concurso. Né? e eu podia abranger até um pouco mais para algumas outras carreiras jurídicas é... e para algumas outras bancas eu podia abranger. Mas, por exemplo, já a carreira policial já fugia totalmente do meu foco. E aí é um momento agora que todo mundo falando é Polícia Federal... É... E eu me conheço, eu sei também meu perfil. Eu tenho ideia de como é que é o trabalho aí na... da polícia, entendeu? Então, assim... É... É... O que, é que ia acontecer se eu fizesse isso? Eu ia parar de estudar para onde eu já estava caminhando com possibilidades, né? ia parar e estudar para um outro tipo de concurso? Né? Poderia até eventualmente passar, mas seria super complicado. Né? Mas a chance maior seria de não passar, acabar o oba oba e eu perder aí um ano da minha vida e voltar atrasado para onde eu deveria estar, né? para onde deveria estar por exemplo vou dar um exemplo quem está que fazendo concurso lá defensoria né a defensoria pública daqui de Sergipe vai sair provavelmente final do primeiro semestre para segundo né e várias defensorias vão sair também tem várias defensorias para sair então a pessoa tá estudando para defensoria né só que assim tá para sair mas não é garantia talvez não talvez não saia é no final do ano tem a pandemia e tudo mais e a gente sabe que o da polícia é tá aí estourando tem tudo né então, às vezes, a pessoa pega de diz assim... Né? Esse é a onda do momento. Aí para todo esse estudo. Vai para o lado da polícia. Não é o que ela quer. Vai estudar matérias que às vezes, não tem nada a ver com os editais que ela estava estudando. Não passa nesses concursos. Tá? E depois volta com um ano perdido. E aí, tipo assim... Ah, agora começou a ser os concursos de defensoria. E aí você já também não passa. E aí bagunça tudo. E aí o que eu acho que é, que é, o, que é o pior é que é isso. A pessoa ela ao invés de enxergar o cenário como um todo, ela tá observando apenas o curtíssimo prazo e aí a chance de se prejudicar é muito grande.